Thank you.
Aqui no Parque de Estacionamento junto à Ponte Nova, subindo mais meio metro, galga à margem e vai invadir, invade o parque completamente. Aliás, enganei-me redondamente, não é mais meio metro. Ela basta subir mais 10 cm e vai invadir o parque. Debaixo da Ponte Nova a situação está assim. Ali embaixo já não passa. Que as escadas vão dar ao rio. Só espero não escorregar e cair. Aqui o rio está mais escuro, mas está apenas a menos, está a menos de um metro da margem. É para continuar a chover assim e chegando o cabreiro cá abaixo, podemos contar que esta zona vai estar inundada e não vai faltar muito tempo. As previsões vão chover forte até às 5 da manhã, vai ser muito complicado. E o muro está a ceder, não sabemos, não recordo se foi hoje ou se é anterior. Está a menos de 80 cm de chegar ao jardim infantil, junto ao sol de bal. Aqui há um anfiteatro. E vamos subindo. Já não vamos poder passar debaixo da esplanada do cravo porque o rio ali já galgou a margem. Já galgou a margem e portanto já não se passa, só de galochas e mesmo assim de vidro. Aqui nesta zona é mais meio metro. Sobe mais meio metro e galga a margem aqui para o parque de estacionamento que fica junto ao parque infantil, em frente ao sol de bal. Aqui, tal como eu suspeitava, já não passa. O rio já galgou completamente as margens. Eu vou tentar mostrar exatamente qual é a situação. Thank you.
está a começar a subir muito rapidamente. Aqui nesta parte já subiu ao jardim e a continuar a chover assim vai subir muito rapidamente. E como nós dizemos aqui embaixo na vila, quando o cabreiro vier por aí abaixo, aí é que vão ser elas. Porque se neste momento está assim e se as previsões que foram feitas em termos da queda de chuva nas próximas horas se mantiverem corretas, o rio Vez hoje vai subir acima dos buracos da ponte. A continuar assim, a continuar a chover e a continuarmos a ter este caudal imenso. Esta água, que à partida seria bem-vinda, acaba por não ser. Porquê? Porque devido aos incêndios, a terra tem todos os seus nutrientes nas cinzas. A grande parte dos nutrientes que as plantas precisam, que a vida vegetal precisa para, na próxima primavera, termos solos ricos, esses nutrientes vão acabar por ser lavados, varridos das encostas dos montes, das encostas das serras, levando-se para o mar, tornando os solos mais pobres. Por outro lado, como também a maior parte da vegetação ardeu, a parte que ardeu, obviamente, já do ano passado, já ardeu este ano, arde todos os anos, o solo está mais suscetível de erosão. E estas chuvadas fortes, que à partida seriam muito bem-vindas, e são bem-vindas, precisamos muito de água devido à seca, acabam por não o ser, porque vem tornar os solos mais pobres, tornar a terra e toda a vegetação menos rica. Chuva sim, mas tanta em tão pouco tempo, não. Temos também relatos de bombeiros de muitos cortes de energia, de um incêndio numa chaminé, ainda não sei exatamente em que freguesia foi, mas até ao momento não há nenhum relato de feridos. O pilar da ponte do outro lado, com mais meio metro, e a água começa a passar por baixo do buraco do canal.
quase nenhuma. Estamos em frente à casa de Recanjo. Aqui o rio Vês, como podem ver, já galgou as margens. Já chega à estrada. O pontilhão novo ainda não tem água por cima, mas não deve faltar muito tempo. É só o cabreiro chegar cá abaixo, e quando o cabreiro chegar cá abaixo, nessa altura ele vai subir muito rapidamente, mais ainda do que é o costume. Vamos continuar. Podem ver, ele está a subir muito rapidamente. Já estamos a andar pelo meio do rio. Cada onda que vem já vem cada vez mais alta e mais forte. Mais um quarto de hora, 20 minutos, e esta zona vai ficar completamente alagada. É só o cabreiro chegar cá abaixo, e quando o cabreiro chegar cá abaixo, isto fica completamente inundado e coberto pelas águas. Isto não é nada que não estejamos habituados, é costume no inverno, temos estas situações, uma, duas, três, quatro. Nós não estivemos aqui, mas pelo visto ele já esteve um bocadinho mais alto. Folhas num ponto mais alto, sendo que o rio já recuou um bocadinho. Nesta zona, como podem ver, aqui é o pontilhão que liga a Azenha às piscinas, e também do outro lado já não se passa a pé, portanto e já cobre. E aqui nesta parte podem ver a diferença para o branco, é abismal. Aliás, a cifra para ontem. A valeta para já está a aguentar. Vamos ver como é que corre a noite quando a chuva voltar a cair em força. Vamos ver aqui se ainda consigo deslocar aqui ao carro, à carrinha do Sr. Presidente da SEAB, que vai ser simpático e vai tentar levar-me à Ponte Nova, à Ponte Velha, para ver como é que a situação está lá. Estamos em direto. Portanto, consegues ir à Ponte Velha? Num instantinho? Uhum. Consegues ir à Ponte Velha num instantinho? Vamos ir? Sim. Agora daqui a lá a pé já não consigo mais chegar. A tempo, pelo menos. Vamos aqui pela outra lamela agora. Esta o Sr. António Campos no Bruxelas, que me estava a transportar. É, aqui na volta da lamela, como eu digo, mais meio metro
e a estrada fica alagada e não se passa. O dia está mesmo, o dia está, esta cheia é uma cheia normal, para invernos normais, mas depois de todos estes meses de seca, julgamos que esta água é suficiente, mas não é. A fonte tem duas bicas, está em frente à GNR, uma das bicas estava seca, depois de ontem e depois de hoje, uma das bicas continua seca. Continua seca, como podem ver aqui, a volta da lamela é mais meio metro. Mais meio metro e aqui a volta da lamela fica completamente também inundada. Para repor os níveis de água dos depósitos de água subterrâneos e das minas, seria preciso que chovesse como está a chover hoje durante 3 meses seguidos. O que não vai acontecer. Aqui junto à riva, vou tentar filmar de cima do pontilhão do sobreiro, porque assim é muito mais rápido do que andar a pé de um lado para o outro. Já estamos aqui em cima do pontilhão. Para ele chegar cá acima seria preciso muito mais do que chover até agora. Eu só recordo uma vez disso ter acontecido, que foi há talvez 7 anos, em 2000, em que o Rio Vez chegou de facto ao campo de transladário e inundou o campo de transladário. Neste momento não se consegue ver muito, mas a insula está completamente tapada pelas águas já. Mas não temos. Não temos suficiente. Basicamente é isto. Mais logo retomaremos se for preciso.